E as vendas do comércio varejista cresceram 0,2% na passagem de maio para junho deste ano. Na comparação com o mesmo período do ano passado, o volume de vendas variou 7,1% e no acumulado do ano 7,3%. 5 das 8 atividades pesquisadas pelo IBGE tiveram variações positivas. Destaque para os setores de equipamentos e material para escritório, informática e comunicação e tecidos, vestuário e calçados.